escanteio, autoriza o Atros, balão subindo, descendo a boca do gol. Gol do Penapolense. Manuel Júnior, 1-2. É o Fumaça, Felipe Fumaça. Desarmado. Numa boa pelo Manuel ali. Derivelton, pé direito, levantamento de Gil, soltou o goleiro, olha a sobra, tira a zaga. Manuel. O Franklin. Chega o São Bernardo. Erivelton rolou, olha a batida pro gol do Felipe Fumaça de novo. Para o Mário Sérgio, corte por baixo do zagueiro Alexandre. De novo o Penapolense, Manuel. Lançamento do Fernando Júnior. Boa bola pro Felipe Fumaça, não dominou. Zagueiro Manuel dominou ali, ganhou pro Penapolense, evitou escanteio, mandou para fora. Gol de empate. Manuel de cabeça. Complemento do Tigre, é o São Bernardo, Careca, Léo Cereja, Hermínio por baixo, tira a zaga. Manuel faz o simples, bota a bola para. Penapolense, chegada do Regis Potiguar para o São Bernardo. Aí o zagueiro Manuel do Penapolense e o Careca. Manuel. Douglas. Vitinho. Manuel. Douglas. Do São Bernardo, complemento do Potiguar. E a bola sobra aqui para o zagueiro Manuel, mandou de direita. Regis Potiguar, cabeça na bola. Vem o zagueiro Manuel, manda para fora. Aí o Fernando Júnior, bola na área do Penapolense. Manuel, zagueiro. Manuel. Ainda o zagueiro Manuel. Pé direito aqui para o Mário Passos. Careca na disputa intensa com o zagueiro Manuel. Fez a tabela com o Carioca, lança a bola na velocidade, na marcação tem Manuel, na frente Manuel, tomou a frente, tocou a bola para a saída, vai Manuel, evitar a saída, preparou, tocou, a bola vai saindo, tomou-lhe a frente, abre a jogada pelo lado esquerdo, preparou, lançou para a boca do gol, subiu, cortou Manuel, a bola vai saindo pela... Bola levantada para a boca do gol, a zaga tira o perigo da boca do gol. Pintou bola aérea, Manuel, zagueiro, a segunda bola do São Bernardo. No sufoco ali o Vitinho, Manuel. Perde e ganha, Manuel.